Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Iniciamos nossa manhã e aprendemos com Santa Teresinha do Menino Jesus. Guardai a palavra de Jesus, eis a única condição de nossa felicidade. Nossa saudação calorosa e fraterna a todos os devotos que aqui se fazem presentes. Nossa saudação a você que nos acompanha através da rede Aparecida de comunicação e por nossas mídias sociais. Portal12.com, aplicativo Aparecida, canal do YouTube. Somos conectados pela fé e juntos nos unimos nesta manhã, 8 graus em Aparecida, para juntos participarmos da Santa Missa e daqui sairmos enriquecidos pelo próprio Evangelho, pelo próprio Cristo. Evitar e escolher. Hoje é o melhor dia para evitar críticas sem sentido e escolher fazer algo que engrandeça méritos. Hoje é o melhor dia para evitar sentimentos de rancor e escolher um jeito leve de viver. Hoje é o melhor dia para evitar o descontentamento e escolher momentos de gratidão. Hoje é o melhor dia para evitar olhar para os problemas e escolher criativas possibilidades de solução. Hoje é o melhor dia para evitar falar muito e escolher a grandeza de saber silenciar e escutar. Hoje é o melhor dia para evitar o estresse sem explicação e escolher viver cada momento com intensa motivação. Hoje é o melhor dia para evitar o desânimo e escolher encarar a vida na confiança. Hoje é o melhor dia para evitar palavras destrutivas e escolher atitudes de reconhecimento. Hoje é o melhor dia para evitar preocupações e escolher o discernimento com atenção. Hoje é o melhor dia para aproveitar bem cada minuto e escolher os melhores sentimentos possíveis. Hoje é o melhor dia para dizer o que tens para dizer e escolher ser você mesmo em tudo. Hoje é o melhor dia para despedir amarguras e sofrimentos e escolher decidir ser livre e profundamente feliz. Hoje é o melhor dia para tirar tudo o que não presta da casa e fazer uma faxina da própria alma. Na alegria por estarmos reunidos como comunidade que reza e compartilha a presença do Cristo, cantemos iniciando a nossa Eucaristia. Presença de um concelebrante, pediria que dissesse o nome e o local do seu trabalho pastoral. Padre José Moreira, Diocese de Rondonópolis, Guaratinga, Mato Grosso. Acolhendo toda a equipe litúrgica, cada um de nós vamos nos saudar com uma bonita salva de palmas. Bem-vindos.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, para que bem celebremos a experiência da vida de Jesus em cada um de nós, em nossas famílias, é necessário que realizemos o processo da nossa conversão para vermos as maravilhas de Deus, para seguirmos a Jesus Cristo. Por isso, peçamos perdão de nossos pecados, de nossas faltas, e retomemos e tenhamos o abraço de Deus a cada um de nós. Cantemos. Coloque a mão sobre o seu coração e sintamos o abraço de Deus atingir no mais íntimo do nosso ser. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Já ao redor do Senhor, quantas intenções são depositadas todos os dias. Rezemos pela família dos devotos, pelo encontro desta grande família que compartilha a esperança. Rezamos também pelo aniversário natalício dos nossos confrades. Padre Antônio Ferreira Pacheco, que trabalha na pastoral deste santuário e reside na comunidade do Potim. Padre Anderson Trevisan Zolini, da província do Rio de Janeiro. Frater Guilherme Dias Viana, que reside no Suriname. Rezemos também pelos enfermos, pelos idosos, pelos acamados, e hoje é Dia Internacional do Chocolate. Que possamos ser dóceis como Jesus foi e é dócil em nossa vida. Senhor Deus e Pai, revesti-nos das virtudes do coração de vosso Filho e inflamai-nos com seu amor, para que, assemelhando-nos a Ele, possamos participar da redenção eterna por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Gênesis. Sara viveu 127 anos e morreu em Cariate Arbe, que é Hebrom em Canaã. Abraão veio fazer luto por Sara e chorá-la. Depois levantou-se de junto da morta e falou aos hititas: sou um estrangeiro e hóspede no vosso meio. Cedei-me como propriedade entre vós um lugar de sepultura, onde eu possa sepultar minha esposa que morreu. Assim, Abraão sepultou Sara, sua mulher, na caverna de campo de Maquipela, em frente de Mamré, que é Hebrom, na terra de Canaã.
Abraão já era velho, de idade avançada, e o Senhor o havia abençoado em tudo. Abraão disse ao servo mais antigo da sua casa, administrador de todos os seus bens: põe a mão debaixo da minha coxa e jura-me pelo Senhor, Deus do céu e da terra, que não escolherás para meu filho uma mulher entre as filhas dos cananeus no meio dos quais eu moro, mas tu irás à minha terra natal buscar entre os meus parentes uma mulher para meu filho Isaque. E o servo respondeu: e se a mulher não quiser vir comigo para esta terra, deverei levar teu filho para a terra de onde saístes? Abraão respondeu: guarda-te de levar meu filho de volta para lá. O Senhor Deus do céu, que me tirou da casa do meu pai e da minha terra natal, e que me falou e jurou, dizendo: a tua descendência darei a esta terra. Ele mesmo enviará seu anjo diante de ti, e trarás de lá uma mulher para meu filho. Porém, se a mulher não quiser vir comigo, contigo, ficarás livre desse juramento. Mas, de maneira alguma, levará meu filho de volta para lá. Isaque tinha voltado da região do poço de Lahai-Roi e morava na terra de Negueb. Ao cair da tarde, Isaque saiu para o campo a passear. Levantando os olhos, viu camelos que chegavam. Rebeca também, erguendo os olhos, viu Isaque. Desceu do camelo e perguntou ao servo: quem é aquele homem que vem pelo campo ao nosso encontro? O servo respondeu: é o meu senhor. Ela puxou o véu e cobriu o rosto. Então o servo contou a Isaque tudo o que tinha feito. Ele introduziu Rebeca na tenda de Sara, sua mãe, e recebeu-a por esposa. Isaque amou-a, consolando assim da morte da mãe. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque eterna é a sua misericórdia. Quem contará os grandes feitos do Senhor? Quem cantará todo o louvor que Ele merece? Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Felizes os que guardam seus preceitos e praticam a justiça em todo o tempo. Lembrai-vos, ó Senhor, de mim. Lembrai-vos, pelo amor que demonstrai ao vosso povo. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Visitai-me com a vossa salvação, para que eu veja o bem-estar do vosso povo, e exulte na alegria dos eleitos, e me glorie com os que são vossa herança. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Música.
descansados, eu vos darei descanso, diz o Senhor. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu um homem chamado Mateus sentado na coletoria de impostos e disse-lhe: segue-me. Ele se levantou e seguiu a Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: por que o vosso mestre come com os cobradores de impostos e pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Cada manhã o Senhor desperta o meu ouvido para eu Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Diga quem está ao seu lado: é bom estar em sua companhia, porque Deus é sempre bom. Sabemos que esta expressão realizada pelo salmista é atualizada todos os dias em nossos corações: é bom estar na companhia de nossos irmãos e irmãs, porque Deus sempre é bom. E é desta forma que nós nos encontramos nesta manhã, colhendo todos os devotos que aqui se fazem presentes, os devotos também que nos acompanham através da rede Aparecida de comunicação e por meio de nossas mídias sociais. Amados irmãos e irmãs, a palavra de Deus sempre traz esta certeza de que a nossa missão é renovada, é revitalizada, é fortificada em Jesus Cristo. Por isso nós nos encontramos como uma grande família para sermos reabastecidos pela palavra de Deus. E a palavra de Deus nos traz esta grande certeza, que todos os cristãos são a contracorrente. Os cristãos são homens e mulheres contracorrente. É normal, porque o mundo é marcado pelo pecado, que se manifesta de diversas formas, por meio do egoísmo e da injustiça. Quem segue Cristo caminha em direção contrária, avança para águas mais profundas.
E é desta forma que nós queremos nesta manhã nos encontrarmos com Jesus. Não por espírito polêmico, mas por fidelidade à lógica do reino de Deus. E esta lógica nos traz nesta manhã esta grande certeza da esperança, que se traduz no estilo de vida baseado nas indicações e nos ensinamentos de Jesus Cristo. Todos os cristãos, todos nós, devemos portanto estar do outro lado do mundo, aquele escolhido por Deus, não dos perseguidores, mas dos perseguidos, não daqueles que são arrogantes, mas dos mansos, mas dos submetidos à verdade, não dos impostores, mas dos homens. Que possamos viver a experiência da nossa fé pertinho de Jesus. Que possamos viver a experiência do amor intimamente ligados ao amor de Jesus. Recordamos também nesta Eucaristia, fazemos memória nesta primeira sexta-feira do mês, do Sagrado Coração de Jesus. Coração que aquece os nossos corações, coração que traz esta grande certeza que estamos próximos a Deus, a Nossa Senhora e aos nossos irmãos e irmãs. E ao chegarmos no Evangelho, é importante que nós realizemos esta grande observação, que por prestar serviço aos ocupantes romanos, os cobradores de impostos, eles eram mal vistos ou até mesmo desprezados pelos judeus. Olhemos esta situação. Jesus veio e vem trazer a cada coração nesta manhã a salvação, a libertação de todo o mal, de tudo aquilo que nos escraviza e que nos torna distantes de uma relação sadia e amorosa com Deus e com nossos irmãos e irmãs. Jesus vem cuidar de toda a humanidade. Não se deixa levar por esses preconceitos. E é nesta manhã que nós queremos também ter uma outra imagem de nossos irmãos e irmãs, daquelas pessoas que caminham conosco, de nossos familiares, de nossos parentes, de nossos amigos, ter e olhar como Deus nos olha, e Deus nos olha com amor, Jesus nos olha com amor. Por isso também no momento das intenções o padre disse, hoje sendo o Dia Internacional do Chocolate, que possamos ter um coração dócil, um coração acolhedor, um coração generoso, um coração que compreende, um coração que constrói amor sem medidas, como assim Deus o faz conosco. Por isso, chama justamente um cobrador de impostos para ser seu discípulo. Essa maneira de pensar e esta maneira de agir de Jesus ganha evidência quando se dispõe a participar de uma refeição, a que comparecem também cobradores de impostos e pecadores. Poderíamos dizer nesta manhã que foi um prato cheio para os fariseus. O que faziam ali? Que censuraram a atitude do mestre em estar com estas outras pessoas. Amados irmãos e irmãs, que possamos também, através da vivência na comunidade, em nossas paróquias, em nossas famílias, buscar a reconciliação entre irmãos, buscar o respeito, buscar conhecer o mundo interno de nossos irmãos e irmãs. Jesus se coloca diante destas pessoas, e estas pessoas
se tornam também convertidas para viverem a missão confiada por Deus em suas vidas. E é desta forma que nós devemos agir com nossos irmãos e irmãs. E Jesus argumenta: os enfermos são aqueles que precisam de médicos, não os sãos. Por isso somos convidados e carregamos esta missão, a levarmos a todas as pessoas a serem participantes da missão de Jesus Cristo. Precisamos levar saúde integral a todas as pessoas. Precisamos testemunhar Jesus. A força de observâncias, os fariseus, eles se consideram sãos e justos, permanecem intactos, fechados em suas ideias, e principalmente a misericórdia e o amor do Mestre, de nosso Senhor, da qual muito se torna verdadeira testemunha. Então, nesta manhã, que possamos olhar o nosso presente, investir amor neste presente, porque o amanhã carrega incertezas. O simples é o que continua a ser o essencial, e é na simplicidade, na humildade, que nós encontraremos Jesus. Para que este Deus verdadeiramente nos leve ao Pai, cuide dos nossos corações, nos traga a certeza do amor que constrói e que permanece diante da nossa missão. Que possamos olhar para a Mãe Aparecida, e é nesta manhã que nós pedimos à Mãe: Mãe, nos leve, como uma grande família dos devotos, como filhos amados, a seguirmos a Jesus Cristo, a vivermos a sua missão de forma plena e integral, e que possamos vivenciar a nossa fé. Assim seja, amém. Fiquemos em pé, vamos colocar diante de Deus as nossas preces de forma confiante, e a cada prece iremos clamar desta forma: por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Iluminai vossa igreja em sua missão, para que, sendo humilde e misericordiosa, seja sinal vivo e transparente de vosso reino. Por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Dai-nos um coração aberto e acolhedor, para que vivamos na alegria de vosso amor e sejamos acolhedores dos pobres e abandonados. Por vossa misericórdia, salvai-nos, Senhor. Fazei-nos trabalhar sem cessar em favor da vida, da libertação dos oprimidos e violentados em sua dignidade filial. Por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Libertai-nos de todo rigorismo e ritualismo, e fazei-nos misericordiosos e servidores no amor. Por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Fazei-nos escutar no mais profundo de nossa alma a necessidade de sermos a igreja da comunhão, solidariedade, compromisso, como vem nos ensinando o sínodo. Por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Que possamos pedir que a fraternidade vivida entre irmãos nos leve ao seguimento a Jesus Cristo, e que possamos edificar a nossa missão no amor e através da esperança. Rezemos. Por vossa misericórdia e amor, salvai-nos, Senhor. Ó Deus e Pai de amor, vós que sois misericórdia sem fim, confirmai-nos na verdade de vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Momento do nosso ofertório. Partilhar é gerar vida entre irmãos, é construir uma grande família.
Você que deseja realizar a sua oferta, poderá o fazer através de nossos cofres, pelo QR Code que aparece na tela do seu televisor, ou pelo 0300-210-1210. Deus lhes pague, cantemos ofertando nossa vida e missão. Nas tuas mãos, ó Pai do céu, todo o universo, frágil canoa navega, tem equilíbrio, segurança, espaço e tempo, e a humildade que vem desfrutar o vinho e pão que nós trazemos. Falam no amor de quem constrói a vida, vem sustentar, ó Pai, teu reino, que a tua voz no mundo inteiro seja ouvida. Nossa terra, que é o lugar da consciência, não aprendeu a conviver. São tantos reinos, cada qual querendo tudo, e as multidões com tamanho sofrer. O vinho e pão que nós trazemos falam do amor de quem constrói a vida, vem sustentar, ó Pai, teu reino, que a tua voz no mundo inteiro seja ouvida. Orar, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, Pai de amor, que nos assegurais os frutos dos vossos sacramentos, concedei que o povo reunido para vos servir corresponda à santidade dos vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. Nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, ainda que nossos louvores não vos sejam necessários, vós nos concedeis o dom de vos louvar. Eles nada acrescentam ao que sois, mas nos aproximam de vós, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Por essa razão, os anjos do céu, as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Amados peregrinos e devotos, eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos os que partiram dessa vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que nesse mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estendamos as nossas mãos. Estender a mão para Jesus significa dizer ao Mestre, nosso médico, nosso verdadeiro Deus, nós precisamos de Ti. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Na confiança e na certeza desta comunhão com Jesus, que nos torna irmãos e irmãs por nossa fé, juntos digamos: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, da falta do amor, do perdão, da misericórdia. E dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Peçamos a paz, e esta paz nós não encontramos em qualquer lugar. Nós a encontramos diante do coração misericordioso de Jesus. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amados peregrinos e devotos, a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo.
Quem me segue não andará nas trevas, mas terá, encontrará a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento de nossa comunhão diante de Jesus Eucarístico, próprio Cristo que alimenta a nossa vida, que sacia a nossa fome e que traz a certeza da paz que vivenciamos entre irmãos. Você que deseja realizar a sua comunhão eucarística, aproxime-se dos ministros, realize a sua comunhão em comunhão com todos aqueles devotos que nos acompanham. Cantemos com fé. Graças, louvores vos damos a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Diz o Senhor: se alguém tiver sede, venha a mim e beba. Daquele que crê em mim, brotarão rios de água viva. Oremos, tendo participado do vosso sacramento de amor, imploramos nesta manhã a Deus e Pai, que conformados ao Cristo na terra, nos associemos no céu à sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar a São José, grande intercessor. Temos aqui a presença também do Padre José, com a sua romaria vinda do Mato Grosso. Recordamos todos os homens e mulheres que possuem o onomástico de José. Recordamos também de todos os enfermos, idosos, acamados, de seus cuidadores, e convidamos você, amado devoto, que coloque as suas intenções, coloque em suas intenções seus louvores e agradecimentos. Com muita alegria nós rezamos pela família dos devotos que irá se encontrar. Iremos compartilhar a experiência da fé aqui no santuário. Muitos devotos estarão em suas casas, em seus lares, em seus trabalhos, mas estarão conectados
com seus corações aqui na casa da Mãe Aparecida. Por isso, com fé, com alegria, cantemos. Vinde alegres, cantemos, ó Deus, demos louvor. Quantas intenções nós rezamos pelo Alex, pela Paula Andréia, pela Maria, pelo Miguel, pelo Gael, pela Dona Manrique, pela Shirley, pela Surf Boff. Quantas intenções todos os dias são depositadas diante deste grande intercessor, todas as manhãs aqui no Santuário Nacional. Amados irmãos e irmãs, oremos. Salve, guardião do Redentor e Esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco, Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-nos, Pai, também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça e misericórdia, graça, misericórdia e coragem, e defendei-nos de todo mal, assim seja, amém. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E nesta oração conclusiva, recorde da sua família, todas aquelas pessoas que estão distantes, fisicamente, espiritualmente. Recordemos desta grande família que é a nossa família dos devotos. São José, membro da Sagrada Família e patrono da Igreja, avisado por Deus, ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado para com a vida, principalmente quando ameaçada pelas guerras, pela violência doméstica. E com vossa esposa Nossa Senhora, Mãe da Perseverança, Senhora Aparecida, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias, paróquias e comunidades, assim seja. Amém. Voltemos o nosso olhar para a Mãe Aparecida. Estenda a sua mão, juntos renovemos nosso amor e nossa devoção à Mãe de Deus, Mãe de Jesus e Mãe do povo brasileiro. Cantemos. Oh, minha Senhora e também minha Mãe.
Queremos agradecer a presença de todos os devotos que chegam para este grande encontro da família dos devotos que irá acontecer aqui no Santuário Nacional ao decorrer deste final de semana. Sejam muito bem-vindos aqueles que chegaram, aqueles que estão a caminho. Queremos também divulgar o livro da novena da padroeira deste ano. Na compra de 10 exemplares, você levará o pequeno livro Mãezinha Aparecida. Que possamos evangelizar e levar a esperança a todos os lares do nosso Brasil, pois vocação é dom gratuito de Deus a cada um de nós. Iremos meditar neste ano, ao decorrer da preparação da festa em louvor à padroeira do Brasil, Nossa Mãe. Queremos também fazer um convite hoje. O Bênção da Manhã será aqui próximo à torre, será aqui do lado externo, que você possa passar e compartilhar de uma grande bênção que é a presença de tantos irmãos no Santuário de Aparecida nesta manhã. Nosso encontro após a missa será aqui do lado externo do Santuário Nacional. Amados irmãos e irmãs, a vida vai se escrevendo. Guardemos este grande conselho. O coração expande-se de cada vez quando ajudamos alguém. Que o coração de Jesus nos estimule a sermos portadores do bem aos nossos irmãos e irmãs. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Deus e Nossa Mãe, pela intercessão de São José, seu castíssimo esposo, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E agora, bonitos, nossos vivas. Viva Jesus Cristo! Viva a Senhora Aparecida, viva a Rainha e Padroeira do Brasil, viva a família dos devotos. Obrigado por sua participação, um bom encontro a todos nós, um abençoado final de semana. Cantemos. Virgem Mãe Aparecida.